Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. Alô, malta, então já estou aqui no aeroporto. Já passei a segurança e é isto, agora estou à espera que abra a porta de embarque e é isto. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. Olá, malta, já estou aqui instalada, como vocês podem ver. Já aterrei, já jantei e tudo. Agora já estou aqui ao pé da minha prima. Ela vai dizer um oi aqui com o braço, faz um oi. Aí está, oi. E é isto, agora vou preparar-me para ir dormir, porque amanhã tenho que me levantar cedo, porque temos a comunhão desta festinha, não é? Alô, malta, é só para vos dizer que já estou na cama, como vocês viram, já estive a limpar a cara e a fazer toda a minha skincare routine. Portanto, é isto. Agora vou dormir, que amanhã tenho que me levantar cedo. Portanto, até amanhã. What do I have to say to keep you by? By my side, heart is starting to liquefy. Need you here to tell me that it'll be okay. Maybe one, love and two, and now it's three. 3 a.m. thinking, what if it's you and me? At the end, maybe we'll be okay. I know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming back home in the morning. I know that you're coming back home. Having my own conversations, hoping you will come and say. E como vocês viram, eu ontem não filmei quase nada porque foi a comunhão da minha prima e era um momento íntimo e familiar e eu não quis estar a fazer grandes filmagens. Portanto, gravei só algumas coisinhas que vocês viram e hoje já tomei um pequeno almoço e é isto. Agora estou a tentar acordar esta pestinha que não acorda por nada e é isto. Já estive a almoçar e agora vamos dar um passeio aqui pela cidade para eu ver os sítios turísticos, para ir ver o lago e é isto, vamos mostrar tudo. Estive a almoçar raclette, que é um dos pratos típicos daqui da Suíça e é isso. Chaos, outside.
not okay. The fret is too strong, too strong. Don't get it wrong, and keep your distance from your loved ones, loved ones. Don't we move? It should improve. Stay at home over the phone. All is so quiet, too quiet. And there is chaos, chaos, chaos outside. Chaos. Então, vocês viram os clipes anteriores e desculpem se eu estiver a olhar para aí que não estou aqui a habituar esta a ter ali o ecrã em cima. Como eu estava a dizer, então, vocês viram os clipes anteriores, então eu fui dar uma volta pela cidade, ver os pontos mais turísticos daqui, mas não tive grande sorte com o tempo porque estava a chover imenso, imenso vento e estava super frio. Eu não consegui filmar a minha cara, não é, nos sítios porque estava a chover imenso e já me vi atrapalhada para conseguir filmar o que filmei para vocês. Agora já viemos para casa e agora estou aqui a descansar um bocadito. Quero ver se vou ter sorte nos próximos dias, que terça-feira à tarde já me vou embora. A ver se amanhã e na terça de manhã está o melhor bom tempo para conseguir ir dar uma voltinha. E é isto, agora estou aqui ao pé da minha prima. A Rana riu imenso com ela. Queres dizer um oi aqui para a câmara? Hã? Não, tens que... a câmara está aqui, tens que dar um oi. Dá um oi daí. Olá! Pronto. E é isto. Agora estamos aqui no quarto. Se calhar eu vou filmar uns TikToks ou qualquer coisa para vocês. E é isso. Até já. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, yeah, I wonder what she hides under her disguise. Yeah, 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 yeah. And all the girls around the world, they wanna be her. And all the dudes are trying to score like it's fever. She lives a double life, puts on a show. What's under this subtle smile, we'll never know. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. Let me paint a picture. I see they don't understand. Feeling like Picasso. She brushing against my hands. Seen you from around the way. You didn't give me the time of day. You be making moves that, yeah, who really care what Simon say? All the bad things, girl, I had to look past that. Call yourself a dime, I'm just trying to get my cash back. You be looking fine, so no wonder they can't match that. Louis V scarf, or I'm chilling with a dad. Whoa. Slow it down like that. Just hold me down like that. Então, malta, hoje, como puderam ver, eu fui dar mais uma voltinha aqui pela cidade. Mas hoje não visitei grande coisa também. Não consegui filmar muito para vocês porque também não estava assim. Chegou a um certo ponto que já não estava assim muito bom tempo nem nada. E então eu achei melhor não gravar para vocês, mas também o passeio hoje não foi assim muito interessante. Fui visitar alguns parques.
e fui ao maior centro comercial daqui da zona para comprar algumas lembranças e assim. E comprar chocolatitos, porque vir à Suíça e não comprar chocolates é a mesma coisa que ir a Roma e não ver o Papa. Portanto, é isto. Agora vou dormir. E amanhã já é o último dia aqui, amanhã já me vou embora à tarde. Sinceramente, não me quero nada ir embora porque já me estava a habituar a estar aqui e simplesmente acho que fiquei apaixonada por esta cidade. Acho que me via a viver aqui, sinceramente. Se bem que eu, alguns anos atrás, disse que nunca gostava de viver aqui e que isto era só para vir de férias. Mas confesso que com a idade, não é? As coisas mudam e as opiniões mudam e acho que a minha sinceramente mudou, porque gostei muito de aqui estar e é isto, amanhã a gente fala. Angel boy, don't say that. Never gonna stand a chance, heartbreak like a sad romance. Said that you never come back again. Been 3 days, now you're back again, but I'm not your man.